sou Rosana Barreto Colich, sou diretora administrativa da Faculdade de Medicina da Unesp Campus de Botucatu. Estou aqui para falar com vocês sobre a Clínica Psicológica de Gestores. A Divisão de Administração é uma estrutura formal que compõe a Faculdade de Medicina da Unesp Campus de Botucatu. Ela conta com cerca de 70 colaboradores, tendo como subordinadas as seções técnicas de materiais, finanças, recursos humanos e comunicações. Cada uma dessas áreas é gerida por seus supervisores técnicos, que devido a diversos fatores, enfrentam diariamente muitos obstáculos na execução de suas funções. Buscando formas de melhorar a qualidade de vida desses trabalhadores, foi proposta a implantação de uma clínica psicológica de grupo para os gestores das quatro áreas e seus substitutos. A partir disso, desde setembro de 2013, são realizadas sessões quinzenais de 1 hora e 30 minutos cada, atendendo num total 8 pessoas com o objetivo de melhorar a atuação de cada supervisor, a relação com sua equipe e a própria satisfação em relação ao seu trabalho. Após os 4 primeiros meses dessa iniciativa, foi aplicada uma entrevista de avaliação do projeto aos participantes. E partindo de 5 perguntas abertas, foram apontadas as percepções iniciais dos participantes, as principais dificuldades encontradas e os benefícios da iniciativa. Por fim, 62,5% dos profissionais envolvidos apoiaram a continuidade do projeto e muitos contribuíram com sugestões para o seu desenvolvimento. Um ano depois, em outubro de 2014, foi realizada nova pesquisa, em que 100% desses gestores optaram pela continuidade do projeto. Houve melhorias gerais na atuação dos supervisores e do coletivo ao lidar com as adversidades comuns ao ambiente de trabalho. E com certeza, ele trouxe melhorias na qualidade de vida de trabalhadores, reflexões sobre as formas de gestão com seus colaboradores e superiores, transformações na organização do trabalho e, sobretudo, conseguiu potencializar o sofrimento criativo e o prazer nas áreas em que esses gestores atuam. O próximo tema da palestra magna é Estratégia e Liderança, uma leitura através da história. Ela tem como objetivo discutir as noções de estratégia e liderança a partir da história, analisando o que se espera de um líder em uma atualidade marcada pela velocidade das dinâmicas sociais. Refletir ainda sobre a liderança no ambiente público, considerando as conexões políticas e sociais, maior participação, transparência e econômicas, o mundo globalizado. Para participar dessa discussão, teremos dois profissionais. Graduado em Filosofia pela PUC São Paulo, pós-graduado em Administração e mestre em Teoria e Comportamento Organizacional pela GV, especialista em EAD no México, em Tutoria em EAD Portugal e em Gestão por Resultados, professor da FGV de 1975 a 2012, foi também assessor da Secretaria de Administração e da Secretaria de Gestão Estratégica do Governo Mário Covas. Coordenou programas e projetos na administração pública de Moçambique e Cabo Verde. Na Fundap, coordena o curso de Legislação de RH e EAD com mais de 15 mil participantes. Gostaria de convidar para ser o âncora dessa discussão o senhor Pedro Aníbal Drago. Doutor em História Social pela USP, professor doutor na Unicamp, possui pós-doutorados pela UNAM, no México, e pela CNRS de Paris. Autor dos livros História dos Estados Unidos, História na Sala de Aula, Conceitos, Práticas e Propostas, e Conversas com o Jovem Professor. Membro do Conselho Editorial de Publicações Acadêmicas da Unicamp. Revista Ideia, Cadernos Pagu e História Social e da Unicinos.
Para essa nova, nessa discussão, convidamos o professor Leandro Karnal. Como nas outras discussões, vocês podem fazer perguntas, passar para recepcionistas e nós, no final nós recolhemos e respondemos as dúvidas, questões e perguntas que vocês fizerem. Passo agora a palavra para o Pedro Aníbal Drago, que vai ancorar essa discussão. Então, boa tarde a todos. Acho que tenho um pouco a falar depois das apresentações que foram feitas. Agradeço o convite de estar aqui com vocês. Reputo esse encontro da maior importância, de encontrar profissionais da área de recursos humanos e dirigentes da área de recursos humanos e dirigentes organizacionais da gestão pública para discutir temas como esses que estão colocados aqui no Congresso da maior importância. Eu desejo a todos um ótimo Congresso e estou muito satisfeito de estar aqui. O professor Leandro Karnal vai nos falar sobre a questão de estratégia de liderança e a visão histórica disso. E tenho certeza que a contribuição do professor Leandro será bastante significativa para nós. As questões que vocês eventualmente queiram fazer ao professor devem ser feitas por escrito e enviadas aqui para que ele possa responder. Então, para não tomar mais tempo, porque já entramos no horário, passo a palavra ao professor Leandro. Agradeço as palavras e saúdo essa plateia onde eu me sinto mais em casa por ser um professor de universidade pública, e são duas coisas que me dão muito orgulho, ser professor e ser professor de universidade pública. E gostaria de morrer nessas duas funções. Eu vou falar a vocês brevemente, começo falando como historiador, ou seja, do ponto que nós estamos, e isto tem como objetivo situar onde eu quero chegar da metade em diante. Zygmunt Bauman, sociólogo polonês que mora hoje na Inglaterra, com quase 90 anos, homem de uma lucidez extraordinária, acabei de entrevistá-lo. Zygmunt Bauman escreveu em dezenas de livros o conceito mundo líquido. Este conceito foi utilizado largamente na sua bibliografia para falar de um mundo sem forma, de um mundo de transição, de um mundo passageiro, um mundo onde não existem certezas muito definidas, um mundo onde bem e mal e valores ou outras questões são muito mais plásticas do que eram no passado. Recomendo a vocês, desde a sua obra seminal, Mal-Estar da Pós-Modernidade, até os mais recentes, quase todos com a palavra líquido no título. Primeiro passo deste mundo líquido é a existência de globalização, que eu digo aos meus alunos jovens que não acreditam nisso, que quando eu era criança não havia mamão papaia. Quer dizer, havia, mas havia no Havaí, e não no interior do Rio Grande do Sul, onde eu nasci. Não havia kiwi, não havia canicama. As opções eram muito menores. Tudo era mais limitado. Em função de um muito menor contato, muito maior limitação, tanto de mercado quanto de ideias. A marca deste mundo líquido é um individualismo quase autista que as pessoas têm. As pessoas se encontram falando ao celular, as pessoas não se ouvem mais, as pessoas não escutam mais a ninguém, porque interessa apenas o individualismo. Eu sugiro, quando os senhores retornarem a casa hoje, que façam um teste do individualismo contemporâneo e, ao chegarem à casa, digam às pessoas que lá estão a frase "eu estou cansado". E 100% dos senhores, com toda certeza, terão como resposta "eu também". Ou seja, ninguém nos ouve, ninguém está interessado e ninguém pergunta "mas por que o Congresso foi exaustivo?". Não, "eu também" será a resposta. E aí eu vou dizer "mas eu acordei às 6, aí eu acordei às 5. Aí eu tenho dor de cabeça, eu tenho um tumor". É uma concorrência permanente, né? Façam qualquer teste que vocês vão obter sempre o mesmo resultado. Digam a qualquer desconhecido fora dessa plateia uma informação que é boa para começar a conversa, porque não leva a nada, mas também não prejudica, que é a astrologia. Digam "eu sou de aquário, como eu sou", e a pessoa vai responder "ah, eu sou de virgem. Meu ascendente também é aquário, o meu é câncer". Veja, ninguém escuta,
ninguém escuta mais ninguém. Se eu disser a qualquer uma das pessoas, particularmente as mulheres, a informação, o meu filho mais velho tem 17, eu vou ouvir o quê? Ah, o meu tem 15, o meu tem 16, o meu tem 12, eu não tenho filho. Mas morra, eu não perguntei isso, né? Mas ninguém escuta ninguém. Esse é o individualismo com programa. E o fato de que, em função deste mundo líquido não ser um mundo trágico, mas um mundo individual e de busca de felicidade, o Facebook, por exemplo, e outros, são registros de felicidade total. Todas as pessoas são absolutamente felizes. Todas comunicam sua felicidade intensa, total, absoluta, em fotos maravilhosas. Todas as famílias são invejáveis. E ninguém posta a frase "brochei", por exemplo. Ninguém posta. Todo mundo absolutamente põe a felicidade como paradigma. Este aumento de velocidade pode estar datado de vários fenômenos, certamente a Revolução Industrial também, mas eu vou datá-lo do século XV, quando o saber saiu do monopólio dos mosteiros católicos e começou a se difundir de forma cada vez mais rápida a imprensa que o Ocidente dominou com tipos móveis. Quase 600 anos depois da China, dominamos a partir do século XV, com Gutenberg na Alemanha. Coisas do passado, muito recente, eu tenho 51 anos, e isto já pertence ao meu passado. Imagina alguém que tem 18. Escrever cartas, postar uma carta, lamber um selo. Essa plateia tem gente que lambeu muito no passado. E há pessoas que nunca lamberam um selo. Mas, os mais jovens anotem algumas palavras que o tio vai falar. Isso é uma máquina de escrever. Os mais jovens entendam a definição como uma impressora wireless, que é a melhor forma de definir uma máquina de escrever. Esta plateia pode ser dividida entre pessoas que, como eu, têm na cabeça o mantra ASDFG, C cedilha LKJH. Quem tem diploma de datilografia... Não levante, gente. Não levantem a mão. Não se denunciem. Não se denunciem, gente. Sempre respondam a essas questões com uma reação bovina. Nunca se denuncie. Vocês sabem que máquina de escrever não dá tendinite, né? Porque faz isso. Você não, os jovens não sabem o que eu estou fazendo. Eu estou... Mas tudo bem. A máquina de escrever, o mimeógrafo... Eu sou professor há 32 anos e metade deste tempo eu rodei provas a álcool pela manhã. O que explicava tantos colegas alcoólatras nas décadas anteriores... Mimeógrafo. Eu estou introduzindo um tema muito importante. Eu tenho muitas habilidades, como datilografar, como rodar provas no mimeógrafo, que são absolutamente inúteis, não servem para nada. Eu sei discar números em aparelhos, eu sei, eu domino essa... E tenho duas técnicas, com o dedo e com a caneta também. Eu tenho duas técnicas. Eu sei fazer lâminas de retroprojetor. Aliás, eu fiz muitas, milhares, num retroprojetor. Eu sei procurar numa enciclopédia. Eu sei ordem alfabética. Eu sei copiar um artigo da Barça. Este mundo que me formou é um mundo absolutamente obsoleto. E esta é a novidade. A novidade do mundo líquido é que uma geração não se comunica mais tecnicamente com a outra. Eu vou trocar o celular e o vendedor me diz no shopping: este novo celular filma e fotografa ao mesmo tempo. E eu digo a ele: cite uma ocasião em que eu vá usar esse recurso. Filmar e fotografar ao mesmo tempo. E ele não sabe me explicar, mas o fato de ser uma novidade deve tornar desejável o objeto. Porque o vendedor é o vendedor de um mundo líquido. Dissolvemos as fronteiras. Nós relativizamos valores e trabalhamos com a incerteza. Minha avó, imigrante alemã do Rio Grande do Sul, tinha certezas absolutas de tudo. O que era uma boa carreira, Petrobras e Banco do Brasil, ela tinha certeza. O que era um bom casamento, minha avó tinha certeza. E eu conto um exemplo muito importante para mim, porque mostra esse choque geracional. Quando eu voltei de um estudo no México, disse a minha avó,
já bem idosa. Vó, no México, eles comem abacate com sal e pimenta. E minha avó disse, isso dá diarreia. E eu comentei com ela, vó, o Brasil é o único país do planeta Terra que come abacate com açúcar. Todos os outros comem com sal. Minha avó parou e pensou, então o mundo não sabe que dá diarreia, meu neto. Não, não importa o que eu dissesse a ela, ela era correta. Ela era correta. Minha avó tinha certezas. Minha avó, minha mãe e meu pai acreditavam que a educação era feita com princípios, inclusive com violência física. Apanhei como cachorro de rua, porque eles achavam que criança era chantilly, batendo cresce. Quanto mais bater, mais cresce. Não existia trauma naquela época. O trauma infantil foi inventado depois em algum congresso pedagógico. A gente apanhava sem problema e na hora, não tinha trauma, né? Bem, essas transformações foram tão dinâmicas que nós perdemos as referências. Essa perda de referências leva muita gente, especialmente da minha idade, 50 anos para cima, a confundir o fim de um mundo, que é o mundo que me formou, com o fim do mundo. E essas duas preposições fazem toda a diferença. Quanto mais velho eu for, mais eu vou usar o sentimento de fim do mundo. Porque quando eu nasci, não havia máquina elétrica. Quando surgiu a Praxis 20, foi uma maravilha. Quando surgiu uma IBM com esferas, quando eu passei a colocar Errorex na máquina, quantas habilidades, gente. Eu sou um homem de outro mundo. Agora eu fui aos Estados Unidos para um projeto com escolas e descobri que as crianças da Nova Inglaterra são alfabetizadas em tablet e não dominam mais a caneta. E eu disse à professora, que era admirável essa ruptura, e uma colega minha disse, mas como é que elas vão fazer quando não tiverem tablet? E a professora, muito inteligente no ensino fundamental americano, diz, como a senhora quando não tem caneta, não escreve. Sem instrumento de escrita, ninguém escreve. Ou a caneta ou o tablet. Única vantagem é que se eu cair numa ilha, eu sei escrever na praia SOS. E essa criança vai ficar com o tablet tentando um sinal. Mas a hipótese de a gente cair junto numa ilha é pequena. É pequena. A dependência tecnológica é total. Como eu digo aos meus alunos, a minha geração, eu me formei nos anos finais do governo Figueiredo, a minha geração queria derrubar o sistema. E eles, se cai o sistema, eles não podem fazer mais nada, né? Sem sistema, eles não sabem o que fazer. Em todos os lugares. Não tem internet, não tem trabalho. Não tem trabalho. Eu dou conselhos antigos, vai organizar gavetas. Vai organizar gavetas, né? Bem, a comunicação deve ser no mundo líquido muito rápido. Os jovens sabem, agora os mais velhos não vão entender. Isso é uma frase. Não, a gente também falou. Isso é uma frase. Imaginem Machado de Assis, nosso gênio, morto em 1908, lendo essa frase. Ele leria assim, não é língua portuguesa, mas o autor é um gaúcho, RS, RS, RS. A Xin também não tem. A linguagem está se tornando semita, ou seja, sem vogais, como o hebraico e o árabe. Estamos eliminando as vogais. Como vossa mercê no 19 se tornou você, você se tornou VC, em breve será apenas... Quanto mais dinâmica é a base tecnológica, mais a dinâmica é também a linguagem. Meu professor na França, Baudrillard, já falecido, disse essa frase que eu nunca esqueci numa aula. A revolução contemporânea é incerteza. A do 18 foi a francesa, a do 20 é a incerteza. Nós não temos mais certeza de praticamente nada. As explicações passam muito rapidamente. Café hoje não apenas é recomendado, como café talvez ajude a curar Alzheimer. Um pouco de café diário ajuda a evitar Alzheimer. Eu dou uma outra receita em todos os lugares, gente. O que cura Alzheimer é pururuca. Se vocês comerem todos os dias, não chegarão à idade de desenvolver Alzheimer. O que provoca Alzheimer é vida saudável. Hã? Comam torresmo diariamente, manhã, tarde e noite. Lá pelos 30 terão um ataque fulminante, sem nenhuma doença degenerativa. Morrerão no apogeu da banha e da idade. Né? Isso. Um pouquinho de chocolate amargo por dia ajuda a eliminar aquelas pequenas Lucianas Genros, aqueles radicais livres dentro de cada um de vocês. Né? A aspirina ajuda a evitar ataque cardíaco. Corridas
são uma recomendação que começou na década de 60 e não parou. O século XIX não corria, nós passamos a correr. Se um homem do XIX fosse para o Ibirapuera, que só existe a partir de 54, perguntaria: do que correm essas pessoas? Quem os persegue? Para onde vão? E o inventor dessa explicação, Dr. Cooper, veio a São Paulo e eu o assisti. E ele disse: não corram, isso desgasta muito as articulações. Andem. Agora, ele me disse. Ou seja, minha avó, que estranhava exercício físico, se viva fosse, diria: viu? Eu disse. Eu disse, tem que guardar energias. Somos a geração do descartável. Eu posso saber a idade de pessoas se elas guardam a embalagem de presente, por exemplo. Quem guarda a embalagem de presente, além de mulher, é mais velha. É mais velha. Somos uma geração em que uma das mais tradicionais expressões humanas, que é a religião, que é constitutiva das sociedades humanas desde o início, foi substituída pelo esoterismo, pela prática mágica, de pessoas que substituíram o sistema teológico unificador do mundo por práticas mágicas. Exemplo: vista uma cueca amarela para obter dinheiro no ano novo, ou vermelha para obter amor. Quer dizer, quem é a pessoa que, vestida de branco no ano novo, com cueca vermelha, vai obter amor com isso, né? A não ser que seja um Exu, normalmente. A ser que seja um Exu vestido de vermelho. O esoterismo são as pessoas que já estão passando rímel no terceiro olho e já estão pensando desse ponto de vista mágico. Outra novidade: é a primeira vez que os jovens são o parâmetro do mundo. Os velhos sempre foram o parâmetro do mundo. Todas as sociedades, até há pouco, eram gerontocráticas. Hoje, ser jovem é uma virtude em si. Eu vou supor que este indivíduo aqui representado ganhe mais do que eu. Eu vou supor. O riso de vocês é descabido, porque vocês não sabem quanto eu ganho. Logo, é descabido, é pelo menos injusto. Aqui vem um erro comum, desde administrações até a sociedade em geral. Tudo que é velho é ruim, tudo que é novo é bom. Nem tudo que é velho é ruim e nem tudo que é novo é bom. Na verdade, nada é em si. As coisas velhas podem ser boas e as coisas novas podem ser boas também. Saber essa distinção está só na base da nossa mudança, da nossa geron em grego é velho, kratos poder. O poder das mãos dos mais velhos passou para os mais jovens, porque pela primeira vez na história humana, a tecnologia está nas mãos dos mais jovens. Todas as tecnologias que eu identifiquei nos primeiros minutos desta fala são tecnologias de velho. O fato de que eu compro um celular novo e quebro a cabeça semanas até poder usá-lo, e meu sobrinho de 12 anos olha, e através de um campo de aura magnética, ele já sabe tudo, é sinal de que há um gap geracional visível naquele segundo de dúvida que os mais velhos têm antes de entrar numa escada rolante. É um sinal de idade. Quem é mais velho olha para a escada rolante, fica mirando o primeiro degrau e de repente pisa no primeiro degrau. É sinal de que essa pessoa nasceu sem escada rolante e aprendeu depois com sotaque. A pessoa da esquerda é nosso segundo imperador, Pedro II, no ano da sua morte, 1891, ele morreu em Paris a 5 de fevereiro, com 67 anos. A pessoa da direita é o nosso músico genial, ex-ministro, Gilberto Gil, com 71. Ou seja, Gilberto Gil hoje tem 4 anos a mais que Pedro II. O que é isso? Além do sangue bom baiano contra o sangue podre Habsburgo de Dom Pedro II. Isto é também uma transformação, a vida está mais longa. Minha avó, aos 45, era uma matrona. E ela, quando casou, começou a engordar, porque a fila parava, e hoje não para, né? A fila anda, a concorrência continua até as bodas de ouro. A concorrência continua. Bem, um novo sentimento de intimidade desse mundo líquido. Viver não é mais viver, é compartilhar o que eu vivi, transmitir é sentir, registrar é o objetivo. Não é mais viver, é transmitir o que eu vivi. Há 3 anos, isso para mim é muito impressionante, eu gostaria de escrever sobre isso um dia, por pressão social eu abri um Facebook, pressão social. Como eu ando pelo Brasil, em poucos dias aquele Face tinha 3 mil pessoas, que passaram a me comunicar coisas essenciais como acordei, comi. Eu fico feliz que as pessoas acordem todos os dias. Não fazê-lo é sinal de morte, mas não precisa me comunicar.
depois de alguns dias olhando aquele tsunami de bobagens, eu tentei deletar, não consegui, descobrir que o Face é como herpes, sempre volta, você tenta, tenta, ele volta. Aí pedi ao meu secretário, que é jovem, que fizesse isso, ele eliminou o Face. Dia seguinte, aula na Unicamp, terça-feira, um aluno de 18 anos, desse mundo líquido, me procura assustado às 8 da manhã. Professor, o senhor deletou o seu Face? Eu disse, deletei. O senhor perdeu todos os seus amigos. Hã? Logo, eu, aos 51, não tenho o mesmo conceito de amigo que ele aos 18. É óbvio. Eu, aos 51, tenho 3 amigos, gente. Eu tenho 3 amigos. Porque amigo é caro. Casa, reproduz, tem que dar presente. Eu não tenho renda para ter mais amigos. É caro ter amigos. É muito caro. Não? E quando se reproduz sem parar, né? E depois o filho fica grande, começa a ter filhos também. As pessoas registram mais do que vivem. Fotografam mais do que mais. As pessoas realmente têm uma mudança a esse respeito. Essa é uma imagem do romântico Caspar Friedrich, um romântico alemão do 19, que ele registra um homem olhando a neblina, o fog, na Alemanha. Essa imagem é do século 19, porque ele está simplesmente vivendo a experiência e não mandando um WhatsApp dizendo, estou aqui, lau, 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 riso, riso, kkkk, que seria hoje, né? Cheguei, kkkk, isso seria hoje a mensagem dele. Isto é uma outra cabeça, isso é uma outra época, ou para usar uma palavra apenas difícil, isto é uma outra estrutura epistemológica, uma outra maneira de atingir o conhecimento. Ele não é melhor do que o atual, é apenas diferente. Nós aceleramos o choque cultural sem mudar a frase básica do filósofo inglês do século XVI, conhecimento é poder. Francis Bacon, o popular Chico Toicinho, dizia no século XVI, conhecimento é poder. Isto não mudou no século XIX ou no XX, isso não mudou no Brasil de 2014 ou no Brasil de 1500. Conhecimento é poder. Isso continua sendo. E como fica a liderança, nosso foco nisso? O líder sempre foi tratado romanticamente como a pessoa que dirigia as mudanças. Só que as mudanças estão mais rápidas do que os líderes. Todo líder é, por definição, datado, porque a mudança é muito mais rápida do que ele. A liderança incluía um saber técnico, ser líder era quem sabia mais. Incluía um saber político pessoal, incluía intuição e esta palavra dificílima de definir, que se chama carisma. Eu defino apenas como oxigênio. É invisível, mas sua ausência é percebida imediatamente. Carisma é uma coisa bastante complicada. Líderes como Napoleão Bonaparte saíram do nada, eram outsider, fora do mainstream, e foram para o coração dos acontecimentos e levaram a França a um período histórico diferente. Líderes como Churchill, primeiro-ministro da Inglaterra, duas vezes, entre 40 e 45, e entre 51 e 55, ele se transformou no homem que tomou uma decisão que era não negociar com os nazistas, no momento que a lógica mandava negociar com os nazistas. Estes eram líderes que pensavam diferente da média e fizeram isso. Eles, nos dois casos, cruzavam o momento, Revolução Francesa e Segunda Guerra, com a sua capacidade, e ambos erraram bastante. Napoleão errou muito no início da carreira no Egito e Churchill errou muito na Marinha durante e após a Primeira Guerra Mundial. Se eu tivesse que traduzir esta liderança, se eu colocasse no eixo X os fatos que eu não controlo, por exemplo, acidentes, os fatos que estão fora do meu controle, se eu colocasse nesse eixo essas questões e no eixo Y aquilo que são minhas decisões, como fazer exercícios, não comer gordura, aprender uma língua, eu diria que a vida não é determinada pelo acidente e não é determinada pela minha vontade. A vida é uma parábola tensa, curva, entre a minha vontade e a realidade que está ao meu redor. Acreditar que eu decido tudo é próprio da autoajuda. A autoajuda tem um pensamento que, se eu penso, acontece. Em filosofia e em psicologia, alguém achar que eu penso e acontece é próprio de crianças e esquizofrênicos. Só crianças e esquizofrênicos acham isso, que se eu pensar, acontece. Eu tenho vontade de convidar uma autora famosa de autoajuda, autora do Segredo, e levá-la a um prédio alto e empurrá-la. Agora pensa que você pode voar, mas pensa firme, pensa decididamente, que aí você vai conseguir. Nem sempre o que eu penso acontece.
O que produz ou pode produzir é a ação e não o pensamento. Mas também eu não sou totalmente escravo das coisas que acontecem. Exatamente o que no século XVI Maquiavel dizia no Príncipe, que todos os líderes são uma conjugação de fortuna, fatos aleatórios, com virtude, capacidade técnica das pessoas de terem habilidades. Este é um cruzamento permanente. A liderança não é uma questão de sorte, e na liderança não pode se basear apenas em capacidade. Porque uma coisa é você ser líder num momento X e num momento Y. Mas saber combinar fortuna e virtude, se vocês quiserem, leiam apenas o capítulo 18 do Príncipe, onde Maquiavel define a nova política moderna, uma política baseada em relações de poder, distingue o líder, aquele que faz parte da fortuna também, do organizador de tarefas, que não é um líder, é apenas um coordenador de tarefas. É o caso da noção tradicional militar de estratégia. Estratégia é uma palavra que vem do grego para indicar alguém que no exército prevê as funções e as atividades seguintes. Estratego era aquele que imaginava que a cavalaria do inimigo podia atacar pela esquerda. Se ele fosse um bom estratego, como é um bom goleiro, ele tem que intuir para que lado vai a bola. E graças a isso, ele é um termo militar que pensava que a racionalidade estava inteiramente ao alcance das pessoas. Não há nada que eu possa fazer que prevê o futuro. Não há nada que eu possa fazer que preveja o futuro. O futuro é inalcançável para todos nós. O que eu posso é aumentar a virtude para enfrentar a fortuna. Ou seja, eu não sei o que vai acontecer. Eu não posso prever isso. Mas a estratégia contemporânea se baseia nisso, que com variáveis o resultado é racional e possível de ser controlado. O resultado não é racional, é impossível de ser controlado, mas uma boa estratégia ajuda a aproximar aquela parábola que eu mostrei do meu objetivo. Só que para isso o líder tem que aprender a refazer diariamente, quase que diariamente, tudo isso. Essa imagem feita por uma escultora norte-americana, que é o homem, o self-made man, é um homem se esculpindo, é a resposta clássica da cultura norte-americana capitalista, a resposta liberal, que o indivíduo decide tudo sobre si. O indivíduo faz o que ele quer. O indivíduo é dono da sua história. Seria bom que assim fosse. Bom, quem acredita nisso está próximo da crença liberal. Em casos muito simples, como esta moça fumando ao lado da bomba de abastecimento de combustível, nós estamos diante de uma crônica de uma morte anunciada, ou seja, uma idiotice imediata que vai levar a um efeito imediato. Tudo isso é possível dizer que eu controlo os resultados. Em casos complexos, é muito difícil imaginar uma coisa dessa, porque indica-se um caminho que não ocorre sempre. As ideias de sorte, de azar, destino, Deus, karma, empreendedorismo são respostas históricas. Sociedades fatalistas como a medieval, sociedades fatalistas como a indiana religiosa, acreditam que todas essas questões são absolutamente controláveis pelo destino prévio. Sociedades capitalistas liberais acreditam na força do indivíduo, que é o tema dominante deste momento. Na verdade, havia um sistema de liderança e de condução de vida baseado na ideia de que o líder era ordeiro, fleumático, ou seja, tranquilo, e trabalhava com sistema. O bom líder era muito organizado. Os novos valores incluem questões que não eram trabalhadas antes. Paixão. Uma das questões que nós precisamos trabalhar muito no serviço público. Paixão. Ou seja, saber e transmitir às pessoas que aquela é uma função importante. Ser proativo no sentido de ser antecipador de questões, de propor, ser criativo. E aí uma confusão que eu vivo atacando em palestras. As empresas pedem para a gente desenvolver empreendedorismo. Ora, uma pessoa empreendedora, a primeira coisa que ela faz é sair da empresa. As pessoas confundem fidelidade à empresa com empreendedorismo. Na verdade, elas querem que a gente ensine as pessoas a serem mais fiéis à empresa do que empreendedores. Os grandes empreendedores são autônomos, não seguem a CLT e não seguem nada que seja muito tradicional. A liderança hoje envolve mais intuição no passado, porque ela envolve uma capacidade de dialogar mais forte para nós, o serviço público,
porque nós temos que dialogar com pessoas que às vezes têm que fazer uma tarefa e são estáveis, ou seja, que não dialogam com o meu CNPJ, dialogam politicamente com o meu carisma. E uma coisa muito nova, e que eu considero hoje uma das chaves da ação em qualquer serviço, a capacidade de resistir às pequenas crises, a resiliência. Porque me ensinou um engenheiro de uma empresa que eu dei uma palestra, que uma plataforma não cai por causa de grandes ondas, ela cai por causa das marolas diárias. Os casamentos terminam mais por causa da pasta de dente apertada errada, ou da tampa do vaso, ou da toalha em cima da mesa, do que pelas grandes traições. As pequenas são mais difíceis. Os homens, em particular, têm muita dificuldade com as pequenas coisas. Homem gripado chega a mancar, né? Que é uma... As pequenas crises destroem. As mulheres enfrentam muito bem as grandes dores. Os homens enfrentam muito mal as pequenas dores. E o conhecimento, que voltando a Francis Bacon, nunca se extinguiu. Alguém que está numa função de líder, função pública ou privada, é alguém que conhece essa função, que sabe as suas implicações, que se renova nessas explicações. O novo líder tem mais capacidade de ouvir do que no passado. Hoje a liderança é mais sociológica do que individual, mais coletiva do que romântica, centrada apenas no indivíduo. Isto é fundamental, saber ouvir. Saber ouvir é fundamental porque ninguém mais ouve. Ninguém mais ouve ninguém, absolutamente ninguém. E numa economia globalizada, integrar informações, saber que as questões me atingem imediatamente, que questões muito variadas me atingem. É muito mais difícil hoje dar aula, gerenciar um sistema, ter um departamento sob seu controle do que há 50 anos. É a única coisa que eu reclamo na minha profissão. Eu fui aluno numa época que o professor tinha toda a razão. E sou agora professor, numa época que o aluno tem toda a razão. Eu nunca peguei um momento bom nesse meio tempo. Eu queria ter sido professor há 50 anos e aluno agora. Eu só peguei o lado ruim dessas coisas. Há gente que acha que ser líder é estudar muitos cases. Quem estuda muitos cases torna-se dominador de cases, porque os cases nunca se repetem. Isso é muito importante dizer, que se repetissem, todos os médicos seriam bons ao estudar os cases da medicina. O problema é que o humano é infinitamente variado. O estudo, é claro, produz repertório. No século XXI, há um cruzamento do modelo clássico de liderança, romântica, carismática, com o perfil da técnica administrativa. E fazer este equilíbrio é muito difícil. É muito difícil liderar hoje, no mundo líquido. Era mais fácil antes. Eu vou recomendar para encerrar um filme que me fez achar que o Leonardo DiCaprio era um bom ator, que até então eu não achava. Eu tinha horror dele, desde o Titanic eu criei uma birra dele, eu tinha vontade que ele afundasse naquele navio o tempo todo. Acabou morrendo congelado, já é alguma coisa. É um caso real sobre um investidor de Wall Street, e ele estabelece uma linguagem totalmente americana de eficácia a qualquer custo, passando por cima de qualquer norma técnica ou ética e impondo a sua vontade. Vocês precisam assistir esse filme nas partes motivacionais para a equipe. São brilhantes. Tal como o demônio, ele é muito sedutor. Satanás não nos seduz, segundo a tradição teológica católica, pelo mal, seduz pelo bem. Come esse quindim, você já se esforçou tanto, só esse quindinzinho. Satanás nunca diz a vocês como o quindim que você vai engordar. Não, você já andou na esteira, agora você tem direito a esse brigadeiro. É isso, bebe, mas eu bebi ontem, mas você merece. Você trabalhou bastante, é assim que funciona o mal, irmãos. Isso aqui é o poder absolutamente sedutor da liderança sem ética. E a liderança focada, com objetivos. Este filme tem que ser visto e analisado por quem tem equipe, porque ele faz palestras tão emotivas que as pessoas choram, emocionadas. E do início ao fim ele demonstra como atingir seus objetivos, passando por cima de tudo e de todos. A cena em que ele usa drogas é uma das cenas mais brilhantes do cinema. A cena dele drogado. Esta imagem é a imagem de alguém que tem clareza de objetivos, tem conhecimento técnico, fica milionário, logo tem eficácia dentro do seu objetivo. Não obstante, do meu ponto de vista, que inclui fins com meios, ele é um fracasso absoluto. Não por ter sido preso.
A maior parte dos criminosos não está na cadeia, pelo menos nos Estados Unidos, ao contrário do Brasil, não, pelo menos nos Estados Unidos. Mas é exatamente porque ele fez da sua vida uma máquina de triturar todo mundo e a ele mesmo. E, ao final, ele não é nem feliz, nem produz felicidade e nem produz ação ao seu redor que socialmente seja significativo. Logo, é uma utilização errada da liderança. Isso é muito importante para pensar no Brasil de hoje, onde a norma do poder a qualquer custo é uma norma, ou seja, que não há mais pensamento político. Eu deixo a vocês para encerrar, que nosso tempo é muito curto, um e-mail, e peço, pelo amor de Deus, que, ouvindo uma dúvida ou uma crítica, vocês mandem. Mas correntes, powerpoints, mensagens, fotos, etc., por favor, eu respondo com uma coleção de fotos de 100 megas para o e-mail de vocês, fotos de família pesadíssimas que levam semanas para entrar no computador. Não? É para se poder estabelecer uma comunicação próxima. Nosso tempo é muito curto, agradeço a atenção de vocês nessa tarde aqui em São Paulo. Muito obrigado. Obrigado, professor. Foi uma satisfação ouvir você e, além de ter sido bastante agradável e divertido, enquanto as pessoas elaboram as questões, eu gostaria de colocar uma questão que eu acho que é importante, além dessas três características que o senhor colocou do líder moderno, é uma questão, esse mundo líquido, ou essa dissolução das relações, ou essa individualidade, ela traz consequências concretas, não só para a liderança, no sentido clássico de liderança, que é necessário rever esse conceito, mas também em relação às relações formais dentro das organizações, né? Quando as relações elas perdem o foco e se tornam pontuais em diversos lugares, você tem focos de liderança ou focos de poder diferenciados. Essa modernidade líquida, ela coloca em xeque a liderança? E também outra questão, o líder hoje, ou chefe hoje, ou quem tem a autoridade formal hoje, não seria muito mais responsável pela abertura do espaço, pela garantia do espaço para que as pessoas possam se desenvolver e se realizar, do que ele determinar os caminhos ou determinar para onde as pessoas devem ir? Acho que são questões muito importantes, agradeço. Acho que é mais difícil ser líder hoje, porque envolve conhecimentos, inclusive, de psicologia. Na minha experiência, que fui chefe de departamento, coordenador de pós, e no passado diretor de escola, o chefe, em essência, é alguém que sabe administrar narcisos da equipe. Ou seja, sabe administrar o orgulho da equipe. Essa é uma habilidade psicologizante indispensável hoje. O chefe é um exemplo indireto. O chefe precisa ser o primeiro exemplo de tudo. Conhecimento continua sendo poder. E saber administrar essas questões hoje é muito mais complexo e tal mais desafiador, porque enfrentamos um mar muito mais turbulento nos dias de hoje. As convicções que eu tinha há 32 anos, quando eu comecei a dar aula, eu não tenho mais. Neste mundo líquido, esta oscilação, ela é muito grande, mas é preciso dizer aos subordinados, aos colegas, aos superiores, que o que era certo em 1600 continua certo em 2014, que roubar continua errado em qualquer época, porque ele inviabiliza a vida social, não porque exista, como as freiras do meu colégio botaram no banheiro a frase "Deus te vê".
né? Não porque exista um superego me vendo, mas porque se nós nos roubarmos do ponto de vista racional, nós inviabilizaremos isso. Eu conversei com os manifestantes na Paulista, porque eu passava e vi um cartaz a favor da ditadura, e eu, professor, me dei ao trabalho de conversar com essa pessoa. E disse a ele, você está se manifestando a sua indignação, que é o seu direito, está defendendo a volta à ditadura, está botando a sua ideia, você está trazendo a sua contestação e você está pedindo um sistema onde você não possa colocar a sua ideia nem trazer a sua contestação. Como é possível essa contradição? Você está pedindo por um governo que cale a sua boca, abrindo a sua boca. Se você é a favor de calar a boca, comece agora calando, né? E não espere para o governo seguinte. É difícil dizer isso para as pessoas, né? Em geral, os jovens, obrigado, os jovens não viveram a ditadura. Eu sou um pouco mais compreensivo como professor com os jovens. Costumo mostrar a foto do Herzog para lembrar as pessoas dessas questões. É muito mais difícil ser líder hoje, é muito mais complicado, envolve muito mais habilidade e, apesar de ser alguém que escuta os outros, é alguém que tem que ter uma ideia clara. E faz muita diferença ter ideias claras e implementá-las. Só que tudo que vocês implementarem na reunião de segunda-feira, terça, tem que começar do zero. Isso é, a liderança funciona um pouco como cistite, vai pingando, pingando, lentamente. Não é de uma vez só. E depois de muito tempo ela funciona. Eu já consolei muita gente em reunião que se desespera com essa lentidão. Somos lentos. A humanidade é lenta. E produzir uma mudança é também muito lento. Obrigado, professor. Temos aqui duas questões. Uma diz, é do Otávio. Ele diz o seguinte, qual destas qualificações é mais apropriada para o líder no serviço público? O líder que se renova ou o líder que se anula, se autoanula e descentraliza a liderança? É. Uma outra questão que não tem aqui de quem é, mas diz o seguinte, estamos vivendo sérios problemas com a nova geração de líderes que assumiram o nosso departamento. Não sabemos como lidar com isso. Por isso que não botaram o nome. Vamos ver quem ficou mais vermelho aqui na plateia. Pois não sabemos combater o fato de que eles não nos ouvem. Existe muita vaidade nessa questão. Como podemos lidar com isso? Bem, respondendo brevemente, um líder nunca deve se autoanular porque ele deixa de ter eficácia. Um líder é um líder e eu não sou amigo dos meus subordinados, tal como eu não sou amigo dos meus filhos. Eu sou pai, né? E quando meu filho se machuca, ele não procura os amigos, mas ao pai. Essa é uma diferença importante. Amiguinho é amiguinho, né? Amiguinho é uma coisa. Inclusive, é importante distinguir que respeito não é igual a horizontalidade ou isonomia de funções. Mas eu não devo me anular, mas eu devo ouvir e sempre, sempre respeitar. Tem um termômetro para ver se um líder é bom. Não é como ele respeita os iguais e os acima, é como ele respeita as faxineiras. Este é um termômetro da liderança. Quem respeita o governador e não respeita a faxineira não é um líder, é só um interesseiro. É só alguém que sabe reconhecer o superior. Este é um termômetro insuperável. Segundo lugar, falando da pessoa que está com problemas a nível de pessoa humana enquanto gente nesse momento. Quando eu reclamo que o líder não me ouve, que ele é muito vaidoso, psicanaliticamente ele pode também estar mexendo com a minha vaidade. Como ele não me ouve? Ou seja, são dois orgulhos se enfrentando. Eu recomendo sempre uma coisa que eu aprendi muito cedo, a estratégia feminina de obedecer sem fazer. Essa é uma das estratégias mais geniais da espécie humana. Dizer sim ao marido, dizer sim ao homem, concordar, elogiá-lo na sua macheza e na sua decisão e fazer exatamente aquilo que quer.
e sempre dizendo que a ideia é dele. Vamos para Campos do Jordão ou vamos para Bertioga? Ah, amor, você que sabe, você é o homem, você que decide. Eu vou onde você quiser. Então vamos para Campos. Então vamos sair cedo. Semana passada a gente ficou 6 horas na estrada, né? Tava uma fortuna, você ficou irritado, mas você que sabe, vamos lá para Campos, né? A praia está vazia nessa época do ano, né? Você acha que a gente deve ir para... Não, amor, você decide. Eu estou aqui para lhe apoiar o tempo todo, né? Eu diria a todas as pessoas que o enfrentamento é próprio de crianças, adolescentes e homens. E a negociação permanente é própria de mulheres. E esta é uma habilidade enorme. Então, diante de um chefe, lembre, em primeiro lugar, como dizem os taxistas, tudo é passageiro. Tudo é absolutamente passageiro. Segundo, o ebola vem vindo aí e muita gente não vai sobreviver, né? E dando um consolo final, que uma vez reclamando a um colega de Unicamp, Paulo Micelli, muito sábio, eu disse, eu estou muito sobrecarregado, sou chefe, tem muita coisa. E ele disse, olha, Leandro, todo mundo enche o saco. Todo mundo enche o saco. Família enche o saco, vizinho enche o saco, cunhado nasceu para encher o saco. Chefe enche o saco e paga, chefe é bom. Hã? Isso mudou por completo a minha visão de chefia no mundo. Eu tenho gente que me perturba e tira dinheiro da minha carteira. O chefe me perturba e põe dinheiro na minha carteira. É a melhor coisa da vida. É a melhor coisa da vida. E não se esqueça que chefe é uma perturbação que você deixa de ter ao fim do dia. Logo, é uma perturbação passageira. Mas, seriamente, do ponto de vista psicanalítico, quando um chefe me incomoda muito pelo autoritarismo, provavelmente ele está mexendo com o meu orgulho e com o meu autoritarismo. Ou pode ser simplesmente autoritário e arrogante também. Nem todo mundo que é autoritário é incompetente. E nem todo mundo que é simpático é competente. Aliás, com frequência o simpático é tapado. Com frequência o simpático é limitado. E com frequência a pessoa dura é mais eficaz. O picareta é muito cordato, porque ele precisa negociar com todo mundo, porque não tem nenhuma competência. O picareta sorri, cumprimenta, dá tapinha nas costas e lembra do nome do filho do subordinado, né? Então tem que julgar com muita clareza qual é o orgulho que está me incomodando, o dele, que fala sem parar, ou o meu, que quero falar sem parar e ele não permite, né? Essa é uma questão psicanalítica que todos temos que trabalhar. Orgulho é, eu lancei um livro essa semana chamado Pecar e Perdoar, sobre o orgulho. Orgulho é a coisa mais universal do planeta Terra. Até as pessoas depressivas são orgulhosas. Ninguém me entende. Tem 7 bilhões de pessoas no planeta. Ninguém me entende, né? Eu sou tão complexo que ninguém me entende, né? Então pensem sempre, porque a raiva que eu sinto de alguém é uma raiva que revela muito quem eu sou. Quando eu aponto um dedo para alguém, diz o mestre Tomás de Kempis no século XV, tem 3 dedos apontados para mim. Ou seja, eu falo muito mais de mim quando critico alguém do que eu falo daquela pessoa. Isso é muito importante. Há coisas inaceitáveis. Há defeitos insuperáveis. Racismo é um deles. Isso é uma das minhas lutas de vida. Racismo é insuperável como defeito. Encontrou uma pessoa racista, não negocia. Denuncia, bate, mata, estupra. Não negocia. Não dá para negociar com essa gente, né? Agora, o resto dá para conversar. Violência física é insuperável, racismo é insuperável, estupro é insuperável. O resto negocia. O resto é só narciso. O resto é só orgulho das pessoas. Bem, nosso tempo terminou, infelizmente. Ah, sejam falsos e digam ah. Obrigado. Obrigado, professor. Obrigado a todos.